Olá pessoal, estamos aqui novamente para ensinar mais técnicas para você aí de casa. Eu vou ensinar para vocês a fazer esse Milk Box, uma ótima opção para maternidade, para chá de bebê, outras ocasiões também. O material que vocês vão precisar, vocês já encontraram no começo do vídeo. Então vamos começar pegando um papel no tamanho 15 por 21 centímetros e vamos utilizar a base de vinco para vincar 5 centímetros, mais 5, mais 5, mais 5 e vai sobrar 1 centímetro nessa extensão aqui. Depois nós vamos virar e vamos vincar 2 centímetros, mais 3 centímetros, mais 5 centímetros. Com meu papel todo vincado, nós vamos pegar nesse primeiro quadrante de 5 centímetros e no terceiro e na parte de 3 centímetros, nós vamos vincar um triângulo para fazer essa entrada aqui nas laterais da caixinha. Tá? Como ele tem 5 centímetros, nós vamos marcar metade, que é 2,5 centímetros, e vamos puxar dessa metade até o final da marcação, de um lado e do outro. Nosso papel já está todo vincado, agora é só montar nossa caixinha. Para isso, nós vamos recortar esses vincos aqui de baixo, nesse sentido aqui, tá? Aqui, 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 e nesse finalzinho aqui de 1 centímetro, nós vamos recortar e dar uma passada na diagonal aqui pra cima. Depois nós vamos colar a lateral e aí podemos colar o nosso fundo. Agora que nossa caixinha está montada, só falta apenas decorar. Eu vou colocar o cetim marcando e furando aqui nessa região de cima, vou marcar 2 centímetros e 3 centímetros e vou furar para passar a fitinha de cetim. E eu utilizei essa cartela de adesivos aqui e um escalope para decorar a frente da nossa caixinha. E é isso, pessoal. Nossa caixinha ficou pronta. Olha só que legal que fica. E aí vocês podem decorar de acordo com sua imaginação. Espero que vocês tenham gostado. Dê um curtir aí embaixo. E não se esqueçam de se inscrever no canal da Irmãos Aluli para que vocês recebam sempre nossos vídeos atualizados.